Bom dia, boa tarde, boa noite, família! Tudo bem com vocês? Aqui com a gente tá ótimo. Estamos aqui, ó, fazendo nossa chaminé, nossa lareira. E sejam todos muito bem-vindos aí, ó. Já se inscrevam no canal, deixa o like, comenta, compartilha aí com os amigos, falem o que vocês estão achando, se vocês estão gostando aí dos nossos preparativos aqui pro Natal. Pra ser uma noite muito abençoada, né, família? A mãe tá terminando de colar ali, ó. E a gente já vai mostrar tudo, né, mãe? Vamos sim. A gente vai mostrar tudo. terminar aqui, que vai ter muitas novidades. que ainda tem muita coisa ainda, família. Ó, tá recheado de coisas aí. O dia ainda tá curto aqui pra nós ainda. Né, mãe? Exatamente. Família, aqui a gente já pegou a parte de baixo, ó. Já começou a colocar aqui. Aqui a gente fez um cortinho no pano pra poder encaixar na alça. Tá uma chuva danada aqui. Aqui, ó. A mãe já cortou as alças. Aqui dentro, ó, essa parte vai ficar pro chão, né? Ó. Vai colar, mãe? Vou colar. Cola no ferro? Eu acho que cola. Vamos testar. Eita. Parece que colou. Ai. Foi. Agora a gente não tem tesouro, vamos ter que abrir a portinha aqui, né? Aqui, ó. Você deu um espacinho? Deu, né? Aqui, ó. Espação, Ah, ó. sim. Vai aqui. Vou tirar um pedaço, senão vai ficar muito pano. Então tira. Bom que esse pano é fácil, né, mãe? Ainda bem, né? E não tem a tesoura, né? Agora você vai cortar o outro. Pera, deixa eu segurar aqui. Não, eu tô medindo aqui que tem que dobrar um pouco o pedaço ali, ó. Pera aí. Ó, o tio avô chegou aqui. Olha o chuvão, família. Eita, chuvinha abençoada. Depois eu vou mostrar a casinha de vó lá, que aí já colocaram tudo a lajota lá. E aí? Molhou um pouquinho? Ah, deu uns bisqueirinhos. Você tá na luta aí, né? Oh. Vai ficar bom, hein? Vamos dar uma do cafezinho. Ah, e assim. Toma uma água, um café. Oh. Olha. Só novidade. Só novidade. Olha lá, a mãe já cortou ali. E aí, agora vai colar essas partes aí? Vamos colar. Não sei, esse aqui, ó, ele colou, eu acho que é por causa da hora que eu puxei, né? Ah, sim. É o pinto! É o pinto!
Ah, não, mãe, mas você só tinha colado de cá, aí na beiradinha você não colou, não? Cuidado, hein? Dá trabalho, mãe? Ah, dá um pouquinho, viu? Mas Olha, eu acho mãe. que vai ser recompensador. Vai. Mãe, parece que tá chovendo pedra de gelo. Eu escutei um barulhinho mesmo. Olha. Tá batendo no telhado como se fosse pedra. Aqui vai dar certo, que eu vou colocar pano, colar pano com pano, ó. Né? Bem esticadinho, mãe. É. A alegria ali, ó. Os gatinhos dormindo. É. Eita, olha. Pano. Agora o lado de cá. Vou cortar um pedacinho do lado de lá. Na curvinha? Aqui, ó. Ah, tá aqui dentro. E a chuva, família, olha. Veio que veio, viu? Olha lá, os bichinhos tá tudo parado de fome, ó. Já tem ração nos potinhos ali, já comeram, deixaram. E aí, agora é? Vai precisar de ajuda? Agora na hora de cortar do lado, né? E aqui. Aí, ó. Coloca o pano em cima da cadeira, mãe. Pra não sujar, porque a gente vai usar ele ainda. É só esse que entra por baixo, né? Os outros vai... É. Prontinho. Depois que a gente fazer a pintura, a gente cola textão na boca dela. A parte aí, né? Então, bora. Aí começamos as pinturas. Né? É. A nossa areira.
E não é que ela vai ficar bonita, Carol? Vai ficar show de bola. Vai. Era bom se tivesse uma lâmpada pra gente colocar dentro dela, né? Uma lâmpada amarela. Mas acho. É só pintar uma lâmpada, mãe, de laranja. Só pôr uma lenha e uns carvão? Vou Será que eu adiantar. tô fazendo certo? Tá. Eu vou adiantar aqui. Aí, ó. Enquanto eu terminava aqui, mãe foi preparando um arranjo bem lindo aqui com a meinha, né, mãe? É. O que você tá ficou achando? Show. Aí eu tô achando que eu vou colocar minha cartinha aqui. Será que se eu pôr a minha aí, Papai Noel vai entrar aí e vai deixar lá embaixo Vai pra ficar mim? desse tamanho só de carta. Mas é isso, vamos continuar, né? Bora. Deixa eu pôr aqui pra tirar o banco. Agora vira ele. A chuva, mãe. Chuva. E agora, hein? E agora, pra fazer o redondinho ali? Não pode pôr o redondinho vermelho? Mas não vai pôr o branquinho? O branco não vai dar pra Não, de neve. Se esse aqui desse pra recortar uma bola vermelha, ó. Mãe, vamos colocar ela lá no canto, arrumar primeiro a chaminé em cima dela, depois a gente vê esse fundo. Não, eu acho que nós vai ter que pôr o fundo primeiro. Aqui, ó, a gente estica ele e põe certinho aqui, ó. Porque aqui não vai precisar de fundo, ó. A chaminé vai vir aqui em cima. Por isso mesmo que eu falei que não vai precisar de fundo. A gente vai colocar aquele branquinho, então não vai precisar desse daí. A gente só finaliza pregando ele aqui, ó. A gente finaliza pregando esse daí e não precisa colocar esse, mãe. Porque a gente vai pôr a chaminé e o branquinho da neve aí em cima. Olha eu dando spoiler pro pessoal aqui. Vou adiantar o vídeo um pouquinho, família. Vai lá, Cleusa, eu quero ver você pregar. Agora a mãe vai subir pra gente conseguir colocar essa outra parte ali. Aqui, família, a gente pegou aquela mesa que tava aqui, virou ela, né, pra ela dar mais Vamos segurar sustentabilidade. para os pregados, Tiana? Não vi. Vamos lá segurar. Vamos lavar a mão. Ah, não. Vai ficar difícil. Vamos ver que tamanho tiver. Ah, dá um torta. Oxê! Vai pôr ele lá? Vou adiantar o vídeo e depois eu volto. Ai, meu Deus do céu. Aqui, assim, ó. Eu penso assim, prega um aqui, outro aqui, depois entorta ele pra dentro. Depois prega lá de frente, entorta pra baixo, com a escada. Eu já penso de pregar aqui e amarrar a caixa aqui, pregar aqui e amarrar a caixa aqui. É, Porque olha aqui, a minha mão não vai lá, ah, né? com a escada vai. Aí entorta o prego pra baixo. Pode tirar, mãe. Desse tamanho. Essa média aí embaixo. E agora? Só entortar ela pra cima e solta a caixa. Pra cá, ó. Pra cá? Isso, só entorta ele, solta a caixa agora. Vai soltando, você. Aí, ó. Agora você vê, vai administrando a altura dela. Que é a altura que você quer. Ai, que legal.
E arruma um pauzinho do tamanho da boca ali. Perfect. Eu tô aqui, né? Não quer aparecer, mas tá. Depois nós vai ter que chegar à mesa, mãe, um pouco. Mas no meio. Mais pra cá, né? É, porque ficou um pouco fora, né? É. A mesa embaixo, mas isso aí é o de acho que menos. eu acho que é o coisa que ficou forte. Tá? Não, não. Ah, não, ficou torto. Assim mesmo, ó. Segura a caixa. Isso é um arame, mãe? É. Isso aí que você tá amarrando é o quê? Um ferro? É. Vou esquentar. Deu certo? Aí, ó. Eita! Aos poucos vai... Ô, vó, lá dentro é pra pôr a cartinha do Papai Noel, viu? Só que é alcançar. Ah, não, mas... Ixi, eu pego escada, pego um punhado de cadeira e subo. A minha eu vou pôr. Família, a mesa não sustentou e a gente virou a mesa de cabeça pra baixo. Deixou só aquele cano ali, ó. Sustentou ela ali. Amarramos ela com arame, ó. Tá bem firme, não tem perigo dela cair. A nossa chaminé ali também tá bem firme, não tem o perigo de cair, tá bem amarradinha com arame. E agora a gente vai fazer a finalização dela. Isso daí vocês vão ver no próximo vídeo. É isso aí, família. Fiquem todos com Deus. Tenham um ótimo final de semana aí, ó. Esse vídeo vocês vão ver aí durante a semana, porque já tem vários vídeos gravados antes desse. Mas espero aí que vocês gostem, né? Né, mãe? É isso aí. Um beijo. Fala, Pessoal. aqui na roça não dá pra gente postar todos os vídeos de uma vez, que a internet é um pouco lenta, mas aos poucos a gente vai postando aí pra vocês. Olha como tá ficando tudo aqui. E vó tá amando, família, vocês vão ver aí, vocês viram aí no vídeo que vó tá amando. E ela tá aqui nos ajudando, nos apoiando, dando palpite, dando opinião e a gente tá aceitando todas. Beijão, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Até o próximo. Like, like, like.